Olá, estamos na Praça Vasco da Gama, em Ponta Delgada. Bem-vindos ao Noticiário Açores, na Rádio Televisão Artísia. Empresários da Ilha Terceira falam em mais turismo. Foram premiados 643 produtores de leite com o prémio Excelência. Vamos ver neste jornal o cortejo etnográfico Nossa Senhora do Rosário da cidade de Lagoa. Também a Ilha Terceira beneficiou com as viagens low cost, quer os empresários, quer o comércio local. Há mais espanhóis e americanos a chegar à ilha e também a SATA e a TAP viajam mais. Nós pensamos que será muito bom, até porque este verão acabou por ser já bom. Os voos que se têm feito dos americanos de Boston para cá e dos espanhóis têm ajudado bastante, pelo menos no inverno, que foi aquilo que nós sentimos. De verão, não só estes grupos, mas também a SATA e a TAP têm ajudado bastante. Este verão acabou por ser significativamente bom relativamente aos anos anteriores e esperamos que com as low cost, à semelhança do que aconteceu em São Miguel, esperamos que aqui também possa ser bom. Aliás, é essa a expectativa que temos. Também por isso é que acho que toda a gente tem dinamizado um pouco o comércio em si. Em geral, se tem dinamizado no sentido de acolher essas pessoas e têm crescido unidades hoteleiras, vão crescer, aliás, as rentacars têm vindo a crescer também e pronto, e esperemos que seja naturalmente bom, obviamente, e que haja um retorno grande, é o que se espera. Um sentimento otimista em relação a essa situação? Sim, aliás, resultou em São Miguel. Portanto, pensamos que aqui na Ilha Terceira também possa ser bom, se tivermos em linha de conta que só com dois voos que foram feitos a mais, tanto o de Boston como o de Espanha, ajudou. Pensamos que com as low cost, estamos a falar de mais uma companhia com mais seis voos semanais, pensamos que vai ser muito bom. Aliás, é essa a expectativa de toda a gente e nossa, claro. Eu diria que é no mercado açoriano, obviamente que esta questão, tendo em conta que será mais uma operação nas chamadas companhias low cost, aqui na Terceira, obviamente que tem uma especial relevância para a Ilha Terceira, mas tendo em conta o modelo que está implementado, eu julgo que isso é importante também para o Grupo Central e até mesmo para o resto da região. Como sabe agora, o novo modelo implica várias portas de entrada na região com ligação para as outras ilhas, os chamados encaminhamentos, e portanto nada impede que alguém que não consiga lugar numa deslocação direta Lisboa-São Miguel possa fazer essa ligação Lisboa-Terceira-Terceira-São Miguel, caso o preço seja melhor ou seja mais apetecível. E portanto é mais uma porta de entrada para os Açores, tem com certeza importância aqui para a Ilha Terceira, porque é aqui que os aviões aterram, permita-me a expressão, mas é uma mais-valia, sobretudo para toda a região. Seja como for, em termos concretos, de que forma é que poderá ser testada essa mais-valia? Bom, desde logo trazendo mais pessoas, trazendo mais os chamados fluxos turísticos. É mais uma forma de trazer mais pessoas e depois outra forma de reforçar a presença dos Açores, digamos assim, numa rede europeia de transportes como é a Ryanair, com tudo aquilo que tem associado ao seu trabalho e à sua atividade empresarial. Além disso, e é uma questão porque fala-se muito de turismo, o turismo está em franca expansão e em franco crescimento e é obviamente importante para a Ilha Terceira e para os Açores, mas é também outro instrumento de redução dos preços para os açorianos e para aqueles que aqui residem, para os terceirenses e para os açorianos, e portanto parece-me que é uma mais-valia significativa para a Ilha Terceira e para os Açores, quer devido à questão turística, mas quer também à facilitação e redução das tarifas para quem aqui vive. Está esperançado de um bom resultado, rapidamente.
Nós estamos sempre esperançados em bons resultados. Todas as informações que temos é que isso será uma mais-valia e que trará bons resultados. Portanto, aguardaremos serenamente, mas com a convicção que este é mais um importante instrumento para o crescimento do turismo aqui na Ilha Terceira e nos Açores, mas também para melhorar a qualidade de vida de quem aqui vive, porque terá tarifas mais baratas, terá um acesso maior e mais rápido a uma maior oferta, e isso acho que é sempre bom para o consumidor. Em relação aos comerciantes da Ilha Terceira, como é que eles podem ver isso? Bom, aquilo, os indicadores que temos, as conversas que temos tido com aqueles que têm especial importância e intervenção na área do turismo, a hotelaria, a restauração, a animação turística, todo o feedback tem sido positivo. Esperamos é que esse feedback positivo depois seja materializado na prática com o início desta operação. Mas é como lhe digo, todas as expectativas que temos são positivas e, portanto, agora esperemos que tudo corra pelo melhor e temos essa convicção. Eu não sei se será bom ou será mau, porque acho, na minha opinião, que nós estamos ainda preparados para isso, a nível de restauração e talvez também alojamento, mas principalmente, que é o que eu tenho mais conhecimento e me diz respeito, a restauração ainda não está preparada para esse fluxo do que poderá vir a ser. O que temo? Não temos profissionalismo nos restaurantes, não temos restaurantes com uma certa dimensão, e julgo que vai ser um erro se tivermos um fluxo muito grande de pessoas que visitem a nossa terra. Em outras situações, a entrada dos serviços low cost é uma vantagem. Sim, é uma vantagem, e a Terceira bem investiga isso, que tem andado entre aspas a apanhar bonés. O turismo tem sido desviado muito daqui e eu acho que era muito bom para nós e quem está ligado à restauração. Mas de um momento para o outro, como eu acabei de dizer, um fluxo muito grande de turismo, pode ser mau, pode levar má imagem depois da própria ilha, no que diz aspecto de estruturas e outras coisas, que é assim mesmo. E na vossa casa estarão preparados para isso? A minha casa está preparada, mas a minha casa vive mais com o pessoal, os locais. Eu não estou, quer dizer, muito virado para esse tipo de turismo, porque a minha casa, como vê, é uma casa simples, uma casa do trabalhador, uma casa que não tem, reconheço até onde posso ir. É uma casa que não tem profissionalismo para as mesas, para certas coisas, nem tem preço propriamente, nem tem nada. Mas há outros restaurantes, evidentemente, com outra categoria, que tem que se aperfeiçoar e preparar mais para isso. Agora, a minha casa, digo-lhe a verdade, já estou dentro do mercado, mas com o meu tipo de clientela. Mas tudo o que vier é sempre bom. Mais um ano que a Associação de Jovens Agricultores Miquelenses permeia os grandes produtores de leite. Este ano receberam o Prémio Excelência 643 produtores. Também representa uma enorme satisfação poder premiar os produtores de leite que atingiram a pontuação máxima na grelha de classificação de leite o ano 2015. Para nós é uma grande satisfação. Mostra bem e espelha bem o trabalho dos produtores de leite da Ilha de São Miguel, aquilo que têm feito, têm contribuído de grande forma para a qualidade do leite de São Miguel, que é produzido aqui nessa ilha, e portanto, como presidente dessa associação, só posso estar satisfeito com essa situação. Ora bem, este ano há mais produtores a receber mais prémios, há menos, é igual? Há mais do que o ano passado, mas também ao longo desses 11 anos que entregamos o prémio Produtor Excelente, constatou-se um aumento sempre de ano após ano. No primeiro prémio foram apenas distinguidos 75 produtores e este ano vamos distinguir 643 produtores. Há um aumento significativo desde o primeiro evento até hoje que vamos entregar o prémio. Este aumento, pronto, do ano passado para este ano e dos outros anos para este ano, por exemplo, tem a ver com mais trabalho, com mais qualidade, com mais entrega? Como é que se explica isso? Sim, tem a ver com mais trabalho e mais dedicação que é necessário para ter uma grande qualidade de leite. Hoje em dia, para produzir leite, é preciso ter grandes cuidados na higiene da ordenha, na sanidade dos animais, e isso tudo junto é que faz com que nós tenhamos esse leite de grande qualidade.
e que consigamos apanhar a pontuação máxima no leite e por aí ter bons resultados, o que também é necessário, porque quanto mais qualidade o leite tem, mais é valorizado. Portanto, também tem esse fator. E o que nós entendemos, o que nós precisamos é de valorizar o leite, que tem vindo a desvalorizar ao preço base para a produção, e por vias disso, o produtor continua a trabalhar bem, a produzir leite com qualidade, e demonstra que quer continuar a produzir leite com grande qualidade na Ilha de São Miguel. Esta questão do aumento de produtores significa que o setor leiteiro nos Açores está no caminho certo? Sim, sim, sim. Essa ilha tem grande apetência para a produção de leite, já está demonstrado por esses resultados e por outros, quer mesmo a nível genético, nós temos 70% das vacas classificadas de excelente estão em São Miguel, nos Açores, e portanto há uma grande apetência de São Miguel, da região para a produção leiteira. Pode ser complementada com outros setores de atividade, como agora fala-se do turismo, e nós só achamos que aí que o turismo terá sucesso se houver uma boa agricultura, uma agricultura sustentada como é praticada na região autónoma dos Açores. Só assim é que será que o turismo poderá vencer os desafios que vai encarar para o futuro. E eu penso que é o casamento perfeito, como diz o Subpresidente da Federação Agrícola, é o turismo e a agricultura. Este aumento, ano após ano, de produtores não é surpresa para Jorge Rita. A produção está assegurada e com qualidade. Agora resta que a indústria siga o mesmo caminho. Nós temos continuado a provar, mesmo apesar das dificuldades, que o trabalho na produção está sendo feito. O trabalho que nos é exigido e pedido durante os anos, que é produzir com qualidade, essencialmente produzir com qualidade, não só, também com quantidade como foi pedido durante muitos anos. Embora isso hoje já não aconteça, porque existem indústrias que querem a continuação da quantidade e outros não. Mas o grande objetivo da qualidade, a produção tem respondido. E a grande expectativa que nós temos. E hoje será uma demonstração inequívoca do que é produzir com qualidade, mesmo em tempos difíceis, que é o que a lavoura faz. A grande expectativa que nós temos é em relação à indústria e ao governo, o que é que eles têm que fazer também em conjunto, ou articulado connosco também, no sentido de valorizar essa qualidade. Por todos nós já percebemos que a produção corresponde, responde e corresponde. A indústria, obviamente, que nem sempre tem valorizado o nosso produto, como todos nós sabemos, ao longo desses anos. E o governo compete também ajudar e abrir caminhos e abrir mercados também com esta mesma indústria, no sentido de poder potenciar e valorizar a qualidade e a excelência do nosso produto. Então acha que não está articulado produção, indústria e governo? Neste momento está-se a dar os primeiros passos, pela primeira vez, em que existe muita conversação entre a produção, a indústria e o governo. E o CAL também foi formado precisamente para isso neste momento. Portanto, nós temos tido muitas reuniões, não têm sido públicas, mas temos tido muitas reuniões conjuntas. E isso até é bom, porque todos nós percebemos o que é que cada um está a fazer e para se poder também ter estratégias futuras em relação à produção de leite nos Açores. Eu penso que está-se a dar bons passos, mas obviamente a expectativa da produção nesse momento, atendendo também à crise que está instalada, mas às melhorias que se começam a notar no mercado, a grande expectativa da produção é que haja para breve um aumento do preço do leite, para que a gente possa continuar a produzir com essa qualidade, possa ter entusiasmo e vontade de continuar a produzir e possa essencialmente ter rendimento para continuar a investir, para continuar a produzir com qualidade. Esta questão, nesta cerimónia, todos os anos há mais produtores a receber prémios, isso significa qualidade, maior entrega? Sim, obviamente, há aqui um trabalho de fundo feito pelas associações de proximidade também com os seus produtores no acompanhamento da qualidade do produto em si. E isso tem sido correspondido também, portanto, há uma exigência elementar que é a produção com qualidade. Portanto, isso tem-se conseguido na região, fruto de muito trabalho, de muito investimento, e obviamente também todos percebem que a região e a própria produção só têm a ganhar produzindo com qualidade. Portanto, ou seja, o desafio da produção nós temos correspondido. A expectativa que temos nesse momento é que o desafio aos outros também seja correspondido da mesma forma. Na sua perspectiva, então, a indústria tem que abrir a porta de uma forma mais objetiva para escoar ou para comprar um outro preço do leite? E não se entender, a indústria tem que ter alguma proatividade neste momento em relação a novos mercados. E isso também se faz juntamente com a diplomacia portuguesa e regional, que isso é uma questão obrigatória. Portanto, nós sabemos que os governos não servem para vender os produtos, mas obviamente servem, essencialmente, para ajudar e potenciar a venda desses produtos neste mercado. E compete à diplomacia regional e portuguesa também, em vários fóruns, em várias feiras e em vários eventos que se fazem a nível internacional, está lá presente, juntamente também
com aqueles que são os da transformação e da comercialização, no sentido de termos novos mercados. Nós temos produto com qualidade que é subejamente reconhecido. O que nós precisamos é de valorização para estes mercados, porque os mercados tradicionais existentes, obviamente, que vão valorizar pouco mais aquilo que nós temos a nível de mercado. Portanto, é procurar novos mercados, e eles estão aí, toda a gente os conhece. Portanto, é preciso exatamente a arte e engenho, proatividade e muito empenho, muita resistência, que é preciso, e essencialmente muita persistência, no sentido de nós irmos aos novos mercados e levar precisamente e dar a conhecer o que é a excelência dos nossos produtos nestes mesmos mercados, mas de uma forma persistente e consistente. No seu discurso, o secretário regional Luís Neto Viveiros adiantou mais uma vez que a produção leiteira é o pilar da economia açoriana. A produção leiteira continua a ser e será certamente o pilar da economia da nossa região. É um sector determinante para o nosso crescimento económico, decisivo ao nível do ordenamento estável e sustentado dos nossos territórios, estabilizador da densidade populacional enquanto fixador das populações no meio rural e ainda gerador de oportunidades de emprego, de formação, de inclusão e de bem-estar social. Se olharmos para os números da produção leiteira, constatamos que mesmo num cenário regressivo em termos internacionais, a produção aumentou na região nestes últimos 3 anos mais de 44 milhões de litros, o que representa um crescimento de 7,8%. Se trabalharmos os números a cada ano que diz respeito a este período, temos um crescimento médio anual de 2,6%. Ao nível da produção por exploração, passamos de valores médios de 183.900 litros para mais de 210.000 litros por ano. Naturalmente que esse crescimento foi conseguido por via do aumento da produtividade, pela implementação de melhores práticas de manejo, pelo melhoramento da genética dos animais e pela melhoria das infraestruturas de apoio à atividade agrícola. Importa também referir aqui alguns dados do ponto de vista da transformação e comercialização do leite e produtos lácteos. Tendo como base o leite UHT para consumo, o leite em pó, a manteiga e o queijo, estimamos que 80% da nossa produção se destina ao mercado nacional, ao mercado continental. Da análise dos números mais recentes, verificamos que entre 2014 e 2015, registramos um aumento na comercialização dos produtos lácteos, refletida num crescimento da receita de cerca de 47,8 milhões de euros. O queijo continua a ser o produto com maior valor, atingindo em 2015 uma faturação de 150 milhões de euros, num total de produtos lácteos que foi de 336 milhões de euros. O leite é o segundo produto, considerando o valor das vendas, mais comercializado no conjunto de todos os mercados, quer regionais, quer nacionais, quer internacionais, registando um aumento do seu peso nas vendas totais de 18,6% para 23,5% relativamente aos anos de 2014 e 2015. Realizou-se na Quinta de São Gonçalo um workshop Iniciação à Prova de Vinhos, um evento organizado pelo Laboratório Regional. E nós fomos espreitar. Basicamente é iniciar as pessoas a uma aprendizagem que tem que é contínua de prova de vinhos. E o açoriano sabe beber vinho? Sabe. Com qualquer pão português. A qualidade do vinho açoriano? É excelente para mim, na minha ótica e cada vez mais. Ora bem, qual é o rescaldo, o balanço que faz estas duas atividades de manhã e à tarde deste workshop? Até à data tem sido positiva, pelo menos a receptividade que eu tenho tido dos participantes é bastante boa, estão agradados e ficam contentes com a prestação, o que vão fazendo sugestões de melhoria que eu vou aproveitando para as edições seguintes, porque vai haver uma edição no pico em dezembro. Então o saldo é positivo? Sim, para mim o saldo é positivo. Nova iniciativa e assim vem também aprender alguma coisa e a partir de agora tratar e cuidar do vinho com mais afeto e aconselhar também os amigos dentro das minhas possibilidades. Portanto, trata-se de um workshop, não vamos aprender tudo hoje, de forma alguma, e infelizmente, mas a partir de agora,
com os conhecimentos que estão a ser transmitidos, estarei mais atento relativamente ao vinho branco. Tem tirado algumas dúvidas ou quê? Algumas dúvidas que a engenheira anda... Bom, tá. Por ter mais alguns conhecimentos nesta área, recordar alguma informação que já se tem e, portanto, aproveitar esta oportunidade. Acha que estes eventos, para quem bebe vinho, por exemplo, nesta temática, é importante saber estes pequenos pormenores? É sim, é uma forma de a gente apreciar o vinho de outra maneira e penso que é sempre bom ter mais alguma informação. Já teve aqui alguma dúvida, alguma coisa que não sabia, veio aprender com o historoscope, ou não? Sim, houve aqui alguma informação que eu de facto desconhecia e penso que ainda ao longo do dia ainda vou ter mais informação para recolher que não era do meu conhecimento. E já que estamos a falar de vinhos, realizou-se em Santana a edição 2016 da Feira de Vinhos, designada como Wine in Azores, e os produtores continentais mais uma vez satisfeitos. Os Açores é um mercado que nós já abraçámos há muitos anos, mas que nos últimos anos tem crescido bastante, tanto do ponto de vista qualitativo como em termos de números brutos propriamente ditos. E agora com o influxo recente que os low costs permitiram, torna o mercado muito mais acessível. Basta ver a dimensão da feira que quase que duplica de um ano para o outro. Nós já cá estávamos há muitos anos, continuamos a estar e continuaremos a estar. Este mercado, agora falou aí no turismo, nas viagens, acha que ainda está um bocadinho por explorar? Tem essa ideia ou não? Muito, há muito a fazer. Houve infelizmente que houve uma dinamização das atividades turísticas aqui, portanto hoje um turista chega e é literalmente raptado e tem um dia inteiro pela frente de atividades contínuas, portanto é um turismo cheio que as pessoas podem desfrutar da ilha e daquilo que vocês podem oferecer, mas ainda há muito para fazer. Tem uma imensa variedade, tem um património aquático que ainda praticamente não é explorado, têm muitas coisas que podem ser desenvolvidas e que eu tenho a certeza que nos próximos anos acontecerão. A sua cota aqui no mercado açoriano já é significativa ou ainda está a começar? Sempre foi e agora mais. Ora bem, qual é a mensagem que deixa ficar aos imigrantes que nos veem, Canadá e Estados Unidos? Não se esqueçam de voltar, é a vossa terra e é a nossa terra também e vale a pena porque cada vez está melhor. Primeiro porque queremos estar em todas as partes no território nacional e os Açores faz parte de Portugal. É inevitável não estarmos aqui, não é? Como é que é o mercado nos Açores? O mercado nos Açores tem vindo a crescer bastante nos últimos anos e pelo microclima que tem e também em termos de gastronomia, tanto para carne como para peixe, é muito, muito importante não estarmos presentes com os nossos vinhos. Há pessoas que dizem que este é um mercado que nos Açores ainda não está trabalhado. É a sua opinião? Eu acho que ainda tem muito para desenvolver na parte vínica, não é? Aliás, mesmo os vinhos dos Açores cada vez estão a ter mais importância em termos de vinhos nacionais. Ora bem, nós estamos a ser vistos nos Estados Unidos e Canadá para os imigrantes açorianos. Qual é a mensagem que a deixar ficar? Quem estiver aqui nos Açores, principalmente em Ponta Delgada, que visita a feira, que vai ter uma oportunidade única de conhecer todos os vinhos, ou grande parte dos vinhos internacionais. No meu caso, claro que tenho aqui um monte de lá, um vinho alentejano, gostava que viesse aqui provar, como é lógico, não é? Já é normal vir participar no Wine Açores, dar um apoio ao nosso cliente, que é a Dianicol. Pronto, faz parte de vir aqui para receber os clientes, para tentar dinamizar o produto. É um mercado que nos está a interessar cada vez mais, não só porque é um mercado que está a crescer, como também é um mercado onde há um bocado de trabalho para se fazer. Pronto, e é sempre importante dar a cara e estar aqui e dar os vinhos a provar. Portanto, tenho todo o gosto de vir aqui. Já venho a uma série de Wine Açores e depois algumas visitas também regulares durante o ano que se fazem. Estava a dizer que neste campo do vinho, da venda, ainda está muito por ceifar, por trabalhar? Não, está da mesma maneira que estão outros mercados, não é? Realmente o mundo do vinho, a nível da produção, do lado da produção, está a mudar muito. E isso faz com que seja preciso vir e explicar e estar atento ao mercado, isto para que haja uma maior receptividade de novos conceitos, novos vinhos, novos perfis, que o consumidor muitas vezes depois pode haver choques e assim a gente tenta evitar isso, tenta explicar o porquê de algumas coisas. Algo que saber aqui nos últimos tempos, muita gente
não sei se é mania, se é o vício, fala muito do vinho alentejano. Como é que as pessoas aqui, sendo o vinho do Douro, qual é a receptividade? Perguntam, provam, como é que é? Por norma as pessoas gostam muito do vinho do Douro. Pronto, o vinho do Douro é um vinho em que há uma maior diversidade que o vinho do Alentejo. Logicamente o vinho do Alentejo é um vinho muito bom, há vinhos bons e vinhos maus, mas há de facto grandes projetos hoje em dia no Alentejo, associados a grandes marcas e que são marcas de referência nacionais. No Douro, penso que na minha opinião há uma diversidade maior de produtos. Pronto, e há um potencial de crescimento maior, mas também há o vinho do Porto associado, não é? Que é um vinho em que toda a gente já conhece, toda a gente desperta muito interesse, está associado a nichos de qualidade, é um vinho que está divulgado em todo o mundo, pronto, isso faz com que o vinho do Douro ande um bocado atrás disso e consiga, se calhar, mais alguns pontos nesse sentido. Muito bem, nós estamos a ser vistos no Canadá e Estados Unidos para milhares de imigrantes açorianos. Qual é a mensagem que deixa ficar? A todos, eu acho que hoje em dia que provem novos vinhos, provem produtores novos que existem e que têm muito valor e que têm realmente produtos muito bons. Não tentem associar as ideias a paradigmas de marcas antigas que existiam, que de facto têm valor, algumas já não existem, outras continuam e têm valor, logicamente, mas há muito produtor bom, há muito vinho bom hoje em dia em Portugal, no Douro e noutras regiões, e deem uma oportunidade a esses produtores de entrar nos mercados, de provem, testem os vinhos e vão ver que vão ficar agradados com os novos conceitos de vinhos que existem. Já trabalhamos há muitos anos na parte de lá do continente, achamos por bem e foi-nos proposto abrirmos aqui na parte de uma distribuição, também na parte da Dianicol, trabalharmos com os Açores. Achamos oportuno, é uma zona que está em crescente, as pessoas são extremamente simpáticas, é uma região que eventualmente tem muito a crescer em relação a vinhos do continente que possam trazer. Estes voos low cost que agora abriram trará muito mais pessoas aqui aos Açores também, e para nós, onde está as pessoas, tem que estar os nossos vinhos também, para as pessoas terem um bocadinho de conhecimento do que a gente produz e faz na região centro. Estava a dizer então que os Açores é um mercado que está ainda por trabalhar. Sim, os Açores é um mercado que neste momento, com o crescimento que está a ter anualmente, até pelas vias aéreas serem abertas em termos de low cost, para nós é vantajoso, porque a parte turística podemos tirar o proveito disso e podemos mostrar de facto os vinhos que fazemos no continente, desde norte a sul, a muito mais, um leque muito mais abrangente de pessoas. Qual é a reação das pessoas quando provam o vosso vinho, o seu vinho? O açoriano, neste caso, está a começar a perceber também que dentro da parte do continente há várias regiões de vinhos que nós, de facto, que é uma região do Tejo, não é tão conhecida como a região do Douro e uma região do Alentejo. Neste caso, é uma mais-valia para eles também, para perceberem que conseguimos ter vinhos com qualidade também, numa região que a qualidade de preço é muito atrativa, porque fazemos tudo mecanizado e trabalhamos com uma região que é só planície, portanto a mão de obra será mais barata, logo o vinho fica muito mais barato ao cliente. É que, de facto, temos frescura, temos dias quentes e noites frias, estão frescura ao vinho. Isso para nós é importantíssimo, que as pessoas percebam também que em regiões, dentro de mais pequenas, dentro do continente, fazem vinho com qualidade. Ora bem, nós estamos a ser vistos no Canadá e Estados Unidos para os imigrantes açorianos. Qual é a mensagem que deixa ficar? A mensagem é que venham aos Açores com mais regularidade, porque está a crescer, de facto. É uma zona aqui fantástica. Eu já conhecia uma parte dos Açores, não conhecia São Miguel, apesar de ter aqui alguns amigos que já estiveram no continente, nomeadamente o Dr. Ricardo Rodrigues, que foi lá deputado com a minha irmã, que conheci lá, e ele sempre me convidou para vir aqui várias vezes, ainda ontem estive aqui a conversar com ele, e onde eu tenho passado há uma abertura e uma simpatia fantástica nos Açores, portanto vocês estão bem vincados aqui nos Açores com uma simpatia extremamente desagradável. Os Açores, primeiro, é uma terra muito bonita e são ilhas muito interessantes, e depois é um mercado que está em crescimento, aqui com muito turista, com agora a abertura dos low cost, e é um mercado que tem estado muito em crescimento, e faz sentido, é uma marca que já está presente aqui na ilha de São Miguel há algum tempo, e queremos consolidar a marca e queremos estar presentes
e é sempre bom voltar e dar a conhecer novas colheitas. Acha que os Açores é um mercado que ainda está por trabalhar? Sim, temos muito trabalho para fazer, é uma marca que também não está de todo enraizada, apesar de nós trabalharmos há algum tempo, ainda temos muito trabalho pela frente e temos muitas referências que dão para diversos tipos de mercado e diversos tipos de restauração. Ora bem, vocês só vêm cá nas feiras, vêm cá regularmente. Qual é a reação do açoriano ao vosso produto, ao produto continental, neste caso, ao vosso? É boa, nós temos também vinhos com perfis muito diferentes. Claro que nem todos agradam sempre a todas as pessoas, mas temos sempre vinhos para cada tipo de consumidor. Fazemos um trabalho não só nas feiras, mas também fora delas, visitar clientes, perceber que tipo de vinhos se adequam melhor a cada tipo de restaurante, a cada tipo de carta, de hotéis também, cada vez mais os hotéis têm cartas de vinho e têm serviços e faz todo o sentido estarmos presentes não só em feiras, mas também fora o período de feiras, para acompanhar os clientes em todo o ano. A vossa cota de mercado já é boa ou não? Alguma, mas também em crescimento, ainda muito por explorar. Mais em São Miguel, nas restantes ilhas não estão presentes. Ora bem, nós estamos a ser vistos no Canadá e Estados Unidos. Sim. Para os imigrantes açorianos. Qual é a mensagem que a deixar ficar? É um mercado também onde a tarrabasqueira está presente. Temos vinhos tanto no Canadá como nos Estados Unidos. E que aproveitem para se encontrarem, beberem, para matar um pouco as saudades, porque também sou filha de imigrantes e sei que não é fácil estar longe e é sempre bom termos algo que nos aproxima a casa. Primeira vez que estamos aqui e resolvemos que esta seria a oportunidade para não só conhecer a ilha que ainda não conhecíamos, mas também para vir dar a conhecer os nossos vinhos e tentarmos encontrar uma representação para que eles estejam aqui disponíveis. Dado que é a primeira vez, como é que tem sido a receptividade? Muitíssimo boa, em todos os aspectos. As pessoas são muito simpáticas, muito hospitaleiras, têm gostado muito dos vinhos, são muito interessadas, isto é, querem conhecer, querem saber, saber também as histórias que estão por trás do vinho. E por outro lado, em termos de paisagem, como não conhecia, é uma surpresa muito agradável. Há pessoas que dizem que este campo do vinho, os Açores é uma zona do país que ainda não está bem trabalhada. Concorda com isso? Concordo, plenamente. Mas também acho que estamos agora a aproveitar uma altura em que há uma descoberta dos Açores e os próprios portugueses estão a descobrir os Açores, o que é interessante. São os turistas internacionais, mas também são os turistas nacionais. E eu acho que é um momento bom. Bom para todos, naturalmente. Quer dizer que esta é a sua primeira vez, não é para ficar por aqui, é para voltar. É para voltar, naturalmente. E não só para conhecer, mas também para fazer negócio, como é óbvio. Em termos de negócio, só vieram cá esta vez, o vosso vinho já está no mercado aqui nos Açores? Não, é mesmo a primeira vez, porque não temos cá o vinho. Exatamente, não temos cá o vinho, portanto este é um trabalho de nós conhecermos o mercado conhecermos a nós e, portanto, podermos vir a construir uma relação de amizade, parceria para o futuro. Tem que haver continuidade, não é? Tem que haver continuidade, mas eu acredito que vai correr bem, acredito que sim. Nós estamos a ser vistos no Canadá e Estados Unidos para os imigrantes açorianos. Qual é a mensagem que eu deixo de ficar aqui? Olha, a mensagem que eu tenho a dar é que esta terra, que é a deles, naturalmente, tem uma de adoção que será essa, mas esta que é a deles é espetacular. Eu não conhecia, portanto estou muito agradavelmente surpreendida com a beleza desta ilha. Os produtores açorianos manifestam a sua vontade. É preciso que os açorianos valorizem os seus produtos. Esta feira está a correr de acordo com as nossas expectativas. O que temos vindo a acompanhar desde que estamos, é o quarto ano que aqui estamos, quarto ou quinto ano, e isto temos visto que isto tem evoluído, o número de participantes tem aumentado, e isso as pessoas estão a gostar dos nossos produtos, temos aguardentes e licores, temos vinhos, e isso dá-nos uma satisfação porque é o feedback do nosso trabalho desenvolvido ao longo destes anos. Porque já lá vão mais de 20 anos. Tem estado já cá nas outras feiras, não é? Tem sentido o aumento de pessoas?
sentimos e os estatísticos assim o dizem, que tem vindo a aumentar, portanto, nem só as pessoas residentes locais, como até de turistas por aqui passam e algo, eu penso que já há pessoas que se deslocam só de propósito aqui a São Miguel para participar na feira, participar como visitando os vários gestantes, vários produtores, e tomando contacto com tem surgido, especialmente no Pico ou aliás nos Açores, tem surgido vinhos que são diferentes dos que existiam já no mercado, e o nosso mercado regional tem evoluído nos últimos 6 anos de uma maneira muito significativa, tem surgido novos produtores, os vinhos têm melhorado, fruto do empenhamento dos próprios produtores, mas também daquilo que eles dão apoio, que é o Laboratório Regional de Enologia, que está muito bem equipado, com equipamento novo, e a parte também também dos equipamentos, do frio e dos novos processos ou melhoria dos processos de produção, isso tem levado que os vinhos que estão a aparecer estão cada vez melhores, e o que para algumas pessoas são novidade, para outras já procuram porque sabem que vão encontrar sempre vinhos muito bons. Ora bem, depois das viagens low cost, mais turistas, mais gente na região, tem notado na faturação isso? Se tem notado um aumento da faturação, essa pergunta fez. Sim, este ano principalmente, já o ano passado, mas este ano, para nós a adega, porque nós além de produção de vinhos ao Angélico, hoje nós temos um espaço de enoturismo, temos o primeiro empreendimento dos Açores, e notámos este ano um aumento pelo menos de 30% na faturação em relação ao ano passado. Nós estamos a ser vistos no Canadá e Estados Unidos, qual é a mensagem que deixa ficar aqui aos imigrantes? A mensagem que dão aos imigrantes é que muitas vezes o problema de nós portugueses é que nós são necessários os outros dizerem que as nossas coisas são boas. Isso é a nossa maneira humilde de estar no mundo, tanto mesmo para os imigrantes, mas eu acho que eles devem se orgulhar cada vez mais daquilo que nós fazemos, porque nós fazemos, por exemplo, no caso dos vinhos, nós fazemos vinhos únicos no mundo, está a ver, porque é a nossa região, que é tão pequena, e que a nível mundial nós fazemos vinhos que se podem comparar com qualquer dos melhores vinhos do mundo, e isso é motivo de orgulho para eles, é motivo de orgulho, portanto, para nós. Está a correr muito bem, temos a ter uma boa adesão, as pessoas procuram, as pessoas querem descobrir os vinhos dos Açores, querem conhecer o que é nosso. Estamos a ter uma boa afluência, os nossos vinhos são interessantes, são diferentes, têm algumas características únicas, são produzidos num terroir um bocadinho diferente, em que muitos deles temos microclimas. Isso faz diferenciar os vinhos. Uma boa acidez, uma boa mineralidade, algum salino, fruto tropical, é agradável, é convidativo a provar. Há muitos produtores que nos disseram que esta questão da abertura das low cost, mais turismo, é um mercado que ainda está um bocadinho por explorar, concorda com isso? Por explorar, talvez uma adaptação da restauração, numa forma mais específica de saber apresentar o produto, ter um conhecimento mais por dentro dos vinhos, não é? Às vezes há pequenos pormenores que o turista gosta de saber, não é? Temperaturas de solo, onde é que ficam localizados, sim, pode haver, nesse sentido, pode haver alguma falta ainda de informação. Acha que com esta abertura há mais gente, as vendas podem aumentar? Ou aumentaram ou vão aumentar, digo eu. Eu já comecei a sentir que as vendas estão a aumentar, mas sim, ainda provavelmente ainda podem aumentar mais. Qual é a mensagem que deixa ficar aos imigrantes açorianos, Canadá e Estados Unidos? Caros amigos, os Açores estão numa projeção fantástica. Eu digo, gosto de dizer que o mundo descobriu agora os Açores. Toda a gente quer Açores, toda a gente quer conhecer o que é os Açores, os produtos açorianos, temos produtos de qualidade e estamos a conquistar o mundo. Até aqui está a correr muito bem, hoje é um dia muito mais forte em comparação com ontem, apesar de ter sido o dia da abertura, mas está a correr bastante bem, temos tido um feedback bastante positivo. Esta participação nestes eventos é sempre benéfica, não é? Em termos de futuro. Sim, exatamente. Penso que também uma das mais-valias que nos traz é o facto de podermos
estar em contacto direto com os nossos distribuidores. Alguns estão aqui presentes também na feira. Sim. A Jéssica nota mais gente, tem falado com muitas pessoas que têm-me dito que após o turismo cresceu, após 2015, há sempre mais gente. Este ano há mais gente? É assim, aqui na feira é o primeiro ano. É o primeiro ano que estou cá. A minha colega que costuma estar cá na feira diz que, pelo menos o feedback que me deu é que sim, é bastante movimentado, mas está a corresponder às expectativas. Aquela ideia que eu tinha que ia ser, sim, tem-se confirmado. A qualidade do vinho açoriano pode umbriar com os do continente, Douro, Alentejo? Eu acho que sim, tem características bastante únicas. O facto do clima açoriano, o solo da Ilha do Pico, por exemplo, que é bastante único, penso que sim, pode brilhar. Bem, Jéssica, nós estamos a ser vistos no Canadá e Estados Unidos. Qual é a mensagem que deixa ficar aos imigrantes? A mensagem, bebam do nosso vinho, que é muito bom, é único, e visitem-nos, estamos de portas abertas. O Centro de Saúde da Ponta Delgada comemorou o Dia Mundial da Alimentação, colocando uma tenda no interior das suas instalações e vendendo produtos saudáveis. Todos os anos, no dia 16 de outubro, assinala-se o Dia Mundial da Alimentação para consciencializar as pessoas sobre a importância dos nossos hábitos alimentares. Como calhou num domingo, nós cá no Centro de Saúde, para assinalar a data, decidimos desenvolver uma atividade chamada o Mercado da Saúde, onde promovemos a venda de hortícolas e fruta, quer aos nossos utentes, quer aos nossos funcionários. Nós sabemos que o consumo de legumes, quer de legumes, quer de fruta, é muito importante para a prevenção de inúmeras doenças, obesidade, doenças cardiovasculares, diabetes e também alguns tipos de cancro, e por isso, como também existem estudos que mostram que a população açoriana consome destes produtos muito abaixo das recomendações, decidimos promover a venda destes produtos para tornar a compra de hortofrutícolas mais fácil. Todos os produtos que nós temos aqui presente na nossa banca são ricos em vitaminas, minerais e fibras, que são muito importantes para prevenir as doenças que eu já referi anteriormente. Eu acho que nós todos devemos não nos centrar naquilo que devemos comer, qual é a fruta, qual é o legumes que devemos comer, mas sim variar ao máximo a nossa alimentação. E por isso, uma boa forma de nós garantirmos que a nossa alimentação está a ser mais diversificada possível é consumir frutas e legumes de diferentes cores ao longo do dia, porque a cor também indica as vitaminas e os minerais que têm presentes. Para além disso, é importante que as pessoas tenham consciência que devem consumir 3 a 5 porções por dia, quer de fruta, quer de legumes. Fruta, para facilitar esse consumo, pode-se consumir não só nas refeições intermédias, como também à sobremesa, quer do almoço e quer de jantar. No caso dos hortícolas, o seu consumo fica mais difícil porque só consumimos ao almoço e ao jantar, culturalmente não consumimos estes produtos, quer ao pequeno almoço, quer às refeições intermédias, e por isso o almoço e o jantar deve ser constituído maioritariamente por estes produtos, e para garantir que consumimos as quantidades que necessitamos, devemos sempre iniciar a refeição com um bom prato de sopa, uma sopa rica em legumes, sem caldos Knorr, sem enchidos e de preferência com poucos tubérculos, batata doce ou inhame. E também no prato, consumir hortícolas no acompanhamento, podem ser crus ou cozidos ou salteados. Pela primeira vez nos Açores está patente ao público uma exposição da Fundação Serralves, está patente ao público no Coliseu Miquelense. Em primeiro lugar, é uma exposição da Fundação de Serralves, chama-se Música e Palavras, e inaugura de alguma forma o circuito de arte contemporânea em Ponta Delgada. Convém registar que esta é a primeira exposição que Serralves organiza nos Açores, uma vez que Ponta Delgada é a única Câmara Municipal membro
aliás, com o estatuto de membro fundador da Fundação de Serralves, em meio insular, ou seja, quer nos Açores, quer na Madeira, nós somos a única Câmara Municipal que tem este estatuto de Câmara Fundadora. E para nós, como é óbvio, é motivo de enorme satisfação podermos acolher aqui no Coliseu Micalense esta exposição que pertence ao ramo das itinerâncias de Serralves e que engloba, sem dúvida, vários elementos que fazem parte do espólio que a Fundação de Serralves detém já como seu. Música e Palavras foi, de alguma forma, a exposição escolhida para ser acolhida aqui no Coliseu Micalense, até porque o próprio nome da exposição muito tem a dizer sobre esta casa de espetáculos, e daí ser uma forma de podermos presentear os locais e projetarmos também Ponta Delgada e o Coliseu Micalense além fronteiras. Agora podemos dizer seguramente que o circuito de arte contemporânea de Serralves também está em Ponta Delgada e todos aqueles que nos visitarem têm a oportunidade de sentir e vivenciar as obras de Serralves. O que é esta opção de trazer cá a Fundação Serralves? Faz parte de um protocolo de cooperação que a Câmara Municipal tem com Serralves desde 2010 e que ao longo desse tempo todo temos vindo a trabalhar no momento ideal para podermos realizar a primeira exposição. Curiosamente, após estes anos de trabalho, este ano foi o momento ideal para podermos partilhar com todos a primeira exposição desta fundação aqui em Ponta Delgada. Ora bem, esta exposição vai estar aqui há alguns dias, não é? Esperam muita gente, e qual é o público-alvo? Esta exposição estará patente até 25 de novembro, de terça à sexta-feira, das 14 às 18. O público-alvo acabará por ser um público diversificado, mas apreciador de um contexto contemporâneo relativamente às artes. E aqui nós podemos ver algumas instalações, podemos ver algumas projeções, mas o curioso é que esta exposição retrata frutos da música num contexto geracional. Provavelmente é familiar para nós olharmos para os vinis, não será tão familiar para as gerações mais novas encararem o vinil como sendo um elemento... Já leva muitos anos, não é? Que já leva, mas que para as gerações mais novas acaba por ser um elemento que não lhe é tão familiar. E o curioso aqui é talvez nós promovermos visitas guiadas que no âmbito do Serviço Educativo de Serralves vamos ter formação para poder proporcionar visitas guiadas a esta exposição, e o curioso é depois de serem os mais novos a passarem aos pais ou aos mais velhos a importância que esta exposição teve, porque aliás, de acordo com a curadora da exposição, os vinis hoje em dia são contemporâneos, está a haver de alguma forma um regresso com a política do vintage, está a haver agora um regresso da reutilização. É moda, não é moda, não é? É moda, e está a haver uma reutilização do vinil, o que a título ilustrativo mostra o quão atual está esta exposição. O que pode dizer para os imigrantes? Para os imigrantes que nos estão a assistir, obviamente que esta é sem dúvida uma casa sempre aberta e disponível a todos, com cariz diversificado na oferta cultural que transmite, e claro, tem uma oportunidade única de, não visitando o Porto e não estando em Serralves, poder estar em Ponta Delgada e vivenciar uma obra de Serralves. Antes de irmos para o final deste jornal, fica a grande reportagem. Reportagem do cortejo etnográfico Nossa Senhora do Rosário, na cidade de Lagoa. Deus começa.
Thank you.
Ao final deste noticiário Açores na Rádio Televisão Artísia, hoje estivemos na Praça Vasco da Gama em
Ponta da Aia. Até para a semana.